Tudo bem? Estou aqui de cara limpa e pijama, sim. Porque porque não tem necessidade de eu ficar me montando só pra ficar gravando vídeo. Já, já passou essa fase, né? Das blogueiras fazerem isso. É, bom, e vocês sabem que eu não, não, não me importo de me mostrar na real, né? Então, deixa eu procurar aqui uma, uma luz melhor. Seguinte, estou aqui em casa na correria, estou aproveitando que meninos estão assistindo Toy Story 1, porque a gente assistiu o 4 e eles, eles já tinham assistido todos, mas fazia tempo, e aí nós assistimos o 4 e eles estão agora revendo todos. Então estou aproveitando que Woody, Buzz Lightyear estão entretendo eles para vir aqui gravar para vocês. O que, que acontece? É, me perguntaram sobre a elaboração dos relatórios da escola, como é que funciona e eu achei muito legal o, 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 o assunto do vídeo, o tema do vídeo, e resolvi vir falar para vocês. Até porque estou nessa fase. Eu estou exatamente nessa fase de elaboração de relatórios. Então, eu vim aqui falar um pouco da minha experiência, um pouco de como funciona a dinâmica dos relatórios, pelo menos na minha realidade e vim aqui dar uma dica, algumas dicas para vocês. Eu sei que cada escola, principalmente escola particular, tem a sua forma de relatório, a sua forma de registro, não, não, não. mas nós temos algumas normativas na prefeitura que nós temos que seguir, independente de querer ou não. E essas normativas elas vão orientando a gente na, na elaboração, né? Então tem a normativa número 2, de 6 de fevereiro desse ano, de 2019, e ela fala sobre os registros. Inclusive, gente, é, não tem como falar de relatório sem falar. Oh, meu Deus, meu computador não tá ligando! Não tem como falar de relatório sem falar de registros. Só que o tema registros é um tema muito importante, muito profundo dentro da educação infantil. Então. Eu acho que eu vou gravar um vídeo à parte falando sobre registros, tá? O que, que vocês acham? Porque, assim, gente, é, eu, sou, eu sou apaixonada por esse tema. Inclusive, eu tenho até um PowerPoint, um, um, um negócio montado, assim, ó, para falar sobre registro, porque eu gosto bastante. Então, assim, registro é uma coisa muito profunda na educação infantil. E eu acho que em, em, no, em misturar aqui, eles têm a ver, mas eu acho que cada um tem que ter aqui o seu, o seu espaço, né? Então assim, é, para você ter um, um relatório bom, digamos assim, você precisa ter registros. Você não vai conseguir sentar no final do semestre sem você ter nenhuma anotação de nada do seu percurso é, e montar um relatório tipo supimpa. É impossível, né? E se você conseguir, provavelmente você vai estar tá inventando. Porque não dá para você realmente trazer falas, trazer momentos, trazer situações, se você não teve nenhum registro durante o semestre. Por isso que é tão importante, né? Ter esse registro. Por isso que eu acho importante fazer esse vídeo. Mas, vamos lá. Como é que funcionam... Vou ter que ligar de novo, meu Deus. Como é que funcionam os relatórios, tá? Nós fazemos dois relatórios por ano. Um no final do primeiro semestre, um no final do segundo semestre. O do segundo semestre, ele é uma continuidade do primeiro. E como eu falei para vocês, tem a normativa que ela vai dando para gente é, indicações do como fazer. Qual que é a importância dos relatórios? A importância dos relatórios é, é uma coisa difícil. Eu vou abrir meu coração aqui para vocês, tá? Vou falar enquanto professora e enquanto a minha breve e pequena experiência de coordenadora que eu tive, né? os relatórios são lindos os relatórios são necessários os, os relatórios são documentos exigidos pela secretaria municipal de educação ok né eles, eles quando bem feitos eles realmente relatam e registram um percurso vivido as experiências e lá lá, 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 lá. porém na prática vamos falar de prática vamos falar de ali eu sinto muita falta deles terem um, realmente um propósito, sabe? Porque, na real, o que, que é? Então você faz o relatório e a família da criança, no, no dia da reunião, vai poder ler esse relatório e, e ter a noção do que você faz. Só que fica meio vago, vocês me, me entendem que uma família. Pegar no final do semestre um relatório e ler ali um texto bonito, elaborado, que muitas vezes não vai dizer o que realmente aquela criança viveu em todo o semestre. Você acha que aquilo, tipo... Primeiro que é difícil eles lerem. A família lê o relatório completo e, né? É difícil, acontece, mas é difícil. Segundo, é... Bom, enfim, a família vai ler esse relatório e... Ela não vai levar para casa porque é um documento da escola, ela pode no máximo tirar uma foto. Se a escola for muito legal, ela pode fazer uma cópia duplicada, mas é difícil, porque são muitos relatórios, enfim. É... Esse relatório, ele também acompanha a vida escolar da criança. Então, por exemplo, a criança que está no infantil 1, esse relatório fica na escola. A professora do ano seguinte, do Infante 2, recebe esse relatório, no início do ano, para ela ler sobre a criança que está chegando para ela. No primeiro ano, esses relatórios, esses dois relatórios, o do infante 1 e o do infantil 2, que na verdade são quatro, né, porque são dois, esses relatórios são encaminhados para a escola para a qual a criança vai. Então, por exemplo, a criança vai para uma MF no primeiro ano, esses relatórios eles vão para aquela MF, eles são encaminhados para aquela MF e eles acompanham a criança. Só que, assim, relatos que nós temos é que raramente esses relatórios chegam, vai, e quando chegam. São arquivados no armário e... Acabou, entendeu? E mesmo dentro da mesma escola, né? Então, assim, muitos anos a gente nem recebe os relatórios do ano, do ano anterior. Então... São textos que a gente precisa ter toda uma dinâmica de escrita. São, são relatórios descritivos. São bem aprofundados. E que a gente não vê um... Né? Então, assim... Eu, eu me sinto bem... É muito complicado. Tanto você... Cobrar de um professor a escrita desse relatório, porque querendo ou não ele precisa estar bem escrito, porque é norma, mas ao mesmo tempo você, enquanto coordenador e você, professor, você sabe que, meu, a gente tem tantas demandas, nós temos aí cerca de 30, 32, 35 alunos em sala de aula, você tem que fazer de todos os alunos, não é algo fácil, tá? Não é algo prazeroso. Né? mas se você tem um registro acompanhando o seu processo desde o início do ano, facilita a sua vida. Por isso que diário de bordo, caderno de registros é importantíssimo nesse processo e é o que eu vou falar no próximo vídeo sobre registros, tá? É... então assim, tendo essa, esse, essa, esse material já fica muito mais fácil, tá? Aí nós passamos para a parte prática. Eu tenho aqui, eu peguei pra vocês verem uh, os documentos norteadores da nossa escrita dos relatórios. Então, ó, ligou, que enfim, ó. Eu tô desde o início do vídeo tentando ligar o computador pra vocês verem como tá fácil a minha situação. Nós temos essa normativa, que é a normativa número 1, que ela é de 2013. Eu falei pra vocês que a gente tem a normativa 2 de 2019, já que já saiu esse ano. Essa normativa aqui, ela foi a primeira. Digamos assim, vai, pelo menos que eu tive contato, que orientou na nossa escrita do relatório. Ela tem, é, além dela, dela falar de várias coisas, é um documento que está disponível no site da Secretaria Municipal, tá? Ela tem aqui é, a parte realmente de roteiro que a gente tem que seguir. Então, por exemplo. O que, que deve conter no relatório? Então, o relatório deve ter o percurso do grupo, o percurso da criança, anotações e falas das crianças, de formas de expressão da criança, é, o parecer do professor, da professora sobre aquela criança, é, o parecer da família, é, observações de frequência da criança, enfim. A gente tem um roteiro, ou seja, é só seguir esse roteiro. Só! Bem fácil, bem fácil seguir esse roteiro. Então, assim, é um documento que traz esse norte. Aí, nós temos esse outro aqui, que é o Currículo Integrador da Infância Paulistana, que ele, ele traz, ele é tipo o primeiro manualzinho, digamos assim, de ação da educação infantil, assim, que nós tivemos, é literal mesmo, sabe? Que a gente tem, nele, a gente tem muita coisa. Então, assim, é, o Currículo da Educação Infantil como que as crianças aprendem, as ações que a gente pode fazer, como que é feita a documentação, então essa parte de registro. Então ele é um documento super fininho também, mas ele é de uma importância muito grande. Ele é tão importante que, né, foi ele junto com outros, óbvio, com indicadores de qualidade, as diretrizes, enfim, que foi construído o nosso currículo, que enfim saiu, né? O currículo da cidade da educação infantil. Então, nós hoje temos sim um currículo nosso é, do que ensinar, que a gente nem usa esse termo muito assim na educação infantil, mas assim, dos conteúdos que devem ser. É, é, Elaborados e planejados para a educação infantil, como, né? O que a gente tem que garantir para as crianças, tá tudo nesse documento. Esse já é um documento bem mais extenso, é um, uma postilona, um cadernão. E ele tá bem legal, tá bem bonito. Ele tem que ficar aquele livro de cabeceira. Então, ele engloba aqui todas as todos as, é, os direitos de aprendizagem da criança, que estão lá na, na, na base nacional. que ele traz a matriz dos saberes, então são nove. E aí, a gente tem que englobar no nosso planejamento é, essas, esses tópicos. Ele também ó fala sobre o registro, a importância do registro. Então, ele realmente ajuda. Ajuda muito, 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 muito. E aí, com toda essa base teórica, nós começamos a elaborar o nosso relatório. O que, que eu faço, tá? É, eu tenho o meu... Diário de bordo, eu não vou me chamar de semanário. <laughs> Meu diário de bordo, onde eu faço registros diários é, das crianças. E antigamente eu confesso para vocês que Lá no começo da minha atuação, o meu semanário, ele era mais um. Então, assim, eu, eu eu só relatava o que foi feito, sabe? No dia. Eu não contava como que foi, eu não, sabe, aprofundava. Hoje eu procuro aprofundar muito mais no que aconteceu naquele dia do que ficar relatando. Até porque no próprio caderno tem a parte onde eu só vou colocando as atividades que foram desenvolvidas e na parte de registro eu realmente aprofundo com fala das crianças, com momentos que aconteceram e também com fotos. Nesse caderno também tem uma parte só da de cada criança, uma folha para cada criança, onde eu vou colocando em tópicos coisas bem, assim, bem básicas, assim, ah, é, gosta de brincar disso, é, ah, é uma criança que precisa de estímulo para isso sabe eu vou só pontuando e aí quando eu sento para fazer o relatório aí eu pego todas essas informações vou dando uma olhada nas minhas anotações e faço então ele precisa ter é, aquilo que eu falei para vocês no começo do percurso né Percurso do grupo, percurso da criança. Então, por exemplo, como que a gente faz? A coordenadora da minha escola pediu para primeiro a gente fazer a parte do percurso do grupo. Então a gente conta como que foi o, o, o percurso no primeiro semestre do grupo. Então isso engloba desde as nossas é, intenções. Lembra que eu fiz um vídeo de planejamento das cartas de intenção? Então a gente fala um pouco disso, a gente fala dos nossos projetos, a gente fala da rotina, da turma. E aí depois a gente pega a criança. E fala sobre ela. E aí, o que, que eu procuro fazer? Eu, eu coloco é, interações, brincadeiras, comunicação oral, e aí entra nas rodas de conversa: é, deixa eu ver, interações, brincadeiras, é, comunicação oral, atividades. Eu pego esses quatro tópicos. E aí eu falo da criança um pouquinho em cada um desse tópico. Então, assim, como que é a interação dela com as crianças, com os adultos no dia a dia? E aí eu vou colocando momentos que eu lembro e que estão registrados. É, eu falo sobre as brincadeiras, do que, que ela gosta mais de brincar, como que ela interage nas brincadeiras, como que ela aceita ou não as brincadeiras propostas. Comunicação oral, como é que ela se comunica? Existe algum, alguma questão na comunicação dessa criança? Por exemplo, eu tenho crianças gagas, então isso tá, tá no relatório. Então, é como que é a comunicação oral dessa criança? Como que isso interfere ou não na interação? Então, é uma coisa que vai ligando com a outra. Rodas de conversa, a gente baseia muito o nosso trabalho nas rodas. Como que essa criança né se comunica nas rodas de conversa? É, e as atividades, as atividades ali, né? Que eu até posto lá no meu Instagram pra vocês. Então, siga o meu Instagram, que tem as atividades que eu posto para as minhas crianças. Algumas, né? Então, como que ela desenvolve aquela atividade? Como que é a evolução dela para fazer a atividade? Como que ela estava no início do ano? Como que ela tá agora? Os reconhecimentos do, dos nomes, nomes dos colegas. É, a própria, assim, é, as habilidades que ela vem desenvolvendo. É, então, a gente vai falando. E a questão, assim, vai. Comportamental, digamos assim. Então, por exemplo, vai. Isso tá dentro das interações. Então, ah, é uma criança que quando entra em conflito. Aí você coloca o que, qual quais são as ações daquela criança perante o conflito e quais são as suas ações enquanto professora para mediar aquele conflito. Então, é mais ou menos assim que eu desenrolo o relatório. É um relatório escrito a duas, duas mentes, porque tem a professora que fica antes de mim da uma às três com a sala de aula. Então a gente faz um relatório junto. Então é, a gente já fez toda a parte coletiva e nós estamos agora na elaboração dos individuais. Então eu escrevo, aí ela vem e escreve, ela vai complementando. É assim, é bem complicado, é super fora de logística, de dinâmica, é bem complicado mesmo, mas a gente vai dando jeito. Eu vou tentar mostrar para vocês um pouco do corpo do relatório. Vamos lá. Então assim, ó, eu coloquei um, um poeminha que eu achei lindo que foi de um livro que o Arthur trouxe da escola. Aqui em cima, eu não vou ficar mostrando muito, mas tem todo um cabeçalho que ele é um cabeçalho. Então aqui, ó, por exemplo, ó. tá vendo, ó? São Paulo, Diretoria, Secretaria de, de Educação, a qual é a Dre. Aí embaixo tem o nome da escola, o nome das professoras e aí vem toda essa parte aqui, ó, é o que eu escrevi do percurso do grupo. E aí, no meio tem a parte da outra professora. Então, é, aqui é toda a parte do grupo. Tá vendo? Ó. Então, ficaram essas três páginas de parte do grupo, do semestre. Aí, eu tenho um outro arquivo, que são os relatórios individuais. Aí, aqui começam os individuais. Então, tem toda essa parte do grupo mesmo. E aí, peraí, que vai ter foto. E aí, assim. Acaba a parte do grupo e vem a criança. Então esse é esse problema da Agatha. E aí eu vou falar sobre a Agatha. Então tem foto, tem toda uma parte assim. Não é nada extenso, tá, gente? Eu acho que em dois, três parágrafos bem bem elaborados você consegue dar conta, né? Quatro parágrafos do que, a, do, do que aquela criança é dentro da sua rotina, dentro do, do, do seu dia a dia na escola. E aí a gente... Vai colocando, aí aqui começa outro, tá vendo? E aí eu vou elaborando. Aí, aqui, por exemplo, já é de outra criança, tá vendo? Aqui já é da Alice. Então, a Alice tá aqui, aí eu vou falando sobre ela, tem foto dela, tá vendo? E aí eu vou fazendo os relatórios. E é assim, gente, é assim que funciona. É... Dá muito trabalho, dá muito trabalho. É super exaustivo e cansativo, porque são muitas crianças. É um trabalho que precisa ser feito. Né? por mais daquilo que eu falei lá no início do vídeo, da gente não ver realmente um aproveitamento desse material, que eu fico aqui pensando, sabe, matutando, como realmente, eu já tive algumas ideias, mas assim, do, do, como aproveitar esse relatório mesmo, como transformar esse relatório numa documentação, tipo, bacana. Eu tenho algumas ideias, mas não sei se eu tenho... Não sei, enfim, bom, vamos lá. Mas, é... é... A gente vai. A gente, a gente segue. A gente segue essas orientações, essas normas, as normativas e vai é, é, desenvolvendo. Então, assim, a gente costuma fazer esses relatórios agora, no final do semestre, e no final do ano também. O do final do ano, ele é uma continuidade. Ele não vem nesse nesse arquivo, é um, é um novo arquivo, mas ele não conta tudo de novo. Aí ele fala sobre o, o, o andamento do segundo semestre. Novos projetos, continuidade dos projetos, né? E assim. É, na verdade eu poderia escrever mais um livro né e na verdade eu tenho no, nos meus arquivos eu tenho um registro de cada projeto eu estou desenvolvendo dois projetos com as crianças né com a turma então eu tenho um, um arquivo só daqueles projetos com elas eu tenho um arquivo só das minhas observações de aula tudo isso compõe. Se eu fosse passar tudo isso para o relatório, o relatório ia ficar um livro. Então a gente precisa realmente condensar aquilo que é importante, aquilo que realmente é significativo para a família ler, para a coordenadora ler, para outra professora ler, né? Então é, é, é um trabalho bem complexo. E junto com isso você tem que dar conta. Então a gente faz esses relatórios nos nossos momentos de atividade fora de sala de aula, que são poucas horas, a gente fica, vai, uma hora e meia. É, fora da sala de aula. Não dá conta, porque assim, gente, é, é um trabalho muito cansativo. Não é sempre que a gente consegue chegar e sentar, não tem computador para todo mundo. Então a escola tem pouquíssimos computadores. É, a escola, a gente tem, vai, as nossas reuniões, a gente tem as nossas formações, a gente tem coisa que vai acontecendo e a gente não tem como. É, é, parar para fazer relatório, né? Então assim, demanda tempo, demanda um gasto mental muito grande. A gente fica bem, bem, bem desgastado, sabe? Inclusive tem um meme que diz assim: "Terminar um relacionamento é difícil, mas você já precisou fazer 20 relatórios de educação infantil?" Isso que 20 é fácil, né? A gente faz aí numa média um pouco maior, mas é complicado, é muito complicado. Mas enfim, é assim que eu faço os relatórios, é assim que são feitos os relatórios é, é, da minha escola e assim cada escola tem meio que o seu o seu jeito de fazer. É, cada uma pode ter meio que seu modelo, porém precisa seguir as orientações que estão aqui nos documentos oficiais, nas normativas precisa ter. né? E não importa se, em que formato você vai fazer, contanto que você contemple. É o, o, o roteirinho dos percursos, das falas, dos pareceres, das imagens, aquelas coisas. Ah, é uma coisa que eu não comentei, mas é, recentemente eu descobri um recurso que a princípio foi muito bom. Eu até pensei em gravar um vídeo com ele, assim, para vocês, mas vamos lá. É, acho que vocês conhecem o Google Drive o Google Drive é tipo uma nuvem aí. Onde você pode compartilhar uh, os seus trabalhos. Então, por exemplo, como o meu relatório ele tem que ser visto pela coordenadora e ele é compartilhado com a outra professora que divide sala comigo no outro período, é, é muito mais fácil. Então, assim, nós estávamos fazendo todo o relatório no Google Drive e aí nós duas temos acesso direto. Então é só ela entrar também no Google Drive e a, complementar e escrever então a gente estava levando por isso estava muito fácil digamos assim a gente não precisava marcar de se encontrar ficar mandando e-mail e manda arquivo pega arquivo enfim porém porém o Google Drive ele tira toda a formatação do trabalho e ele precisa de uma formatação então tem um espaçamento um número de, de uma fonte né o tamanho da fonte né? e o Google Drive tirou tudo desformatou tudo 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 e eu colocava a formatação no Google Drive certinho, quando eu passava pro Word tava tudo errado, né? E os relatórios, eles são impressos direto do Word no computador da coordenadora. Então, a gente precisa, no final, salvar o arquivo num pendrive e colocar, passar pro computador da, da, da coordenadora, na pasta dela, para ela imprimir. Direto de lá. Pela primeira vez na vida, a escola é que vai imprimir meus relatórios, não sou eu. rufa E... É, então eu teria que passar do Google Drive pro Word e desformatou tudo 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 aí eu fiquei super nervosa porque isso me atrasou demais né eu já tinha feito alguns relatórios e aí quando eu passei pro Word ao invés de eu só continuar eu tive que reformatar tudo arrumar tudo e aí isso me né demandou o tempo que eu poderia ter feito sei lá outros dois relatórios sabe então é, eu ia compartilhar aqui com vocês mas assim até já falei para minha parceira falei ó oh, parça não vai dar certo. Então, eu tô fazendo tudo no Word e depois, ou eu deixo o pendrive com ela e aí a gente vai trocando. A gente vai ter que arrumar um jeito. Mas pelo Google Drive não rolou. E também porque o Google Drive tem uma, um limite de espaço e o meu limite já tava sendo batido porque eu não tava conseguindo mais salvar quase nada. Então, não adianta, né? Não adianta você ter uma ferramenta super bacana, mas que não te auxilia por completo. Então vamos para o word normal e <laughs> vamos fazer é o isso então é, hoje por exemplo é um dia que tentarei fazer pelo menos mais alguns porque o prazo está acabando né o prazo está acabando e a gente precisa fazer e é isso tá bom gente então é assim que faço os relatórios da minha escola e você, como é que faz os relatórios? Conta para mim a sua experiência. Como é que é, é, é o modelo? O que, que você precisa contemplar aí no seu relatório da sua escola? E se para você é algo fácil, prazeroso, bacana? Ou se para você também é bem cansativo? Deixa aqui para mim, tá bom? Um beijo. Até os próximos vídeos. Tchau, tchau.